Fala, nação Cruzmaltina, né? Eu sei que não tá nada beleza, sei que tá todo mundo puto com a situação atual do Vasco e com razão, porque estamos numa situação caótica, mas eu venho aqui para tentar tranquilizar um pouco vocês e mostrar que a situação não está tão ruim assim, apesar de estar extremamente ruim, e também dizer quais são mais ou menos as chances do Vasco de ter o acesso. E sim, eu sei que é o que ninguém queria discutir agora, mas infelizmente temos que começar a pensar com a possibilidade do Vasco de subir ou não. Infelizmente, o time queimou toda a gordura que tinha feito durante o campeonato e está numa situação de extremo risco de acabar não subindo, o que para todo vascaíno seria mais um rebaixamento. Pois bem, a situação do Vasco é ruim, sim, mas ela ainda é mais ou menos favorável por causa dos próximos confrontos. O Vasco vai pegar o Bragantino no próximo sábado, que vai ser mais ou menos um duelo dos desesperados. O Vasco lutando para se manter no acesso à Série A, enquanto o Bragantino está lutando para não cair para a Série C. Pois bem, o que isso tem de bom? Na verdade, esse jogo é relativamente fácil para o Vasco. O Bragantino também anda muito mal das pernas, apesar do Vasco também não estar numa boa. Mas vamos lá, no próximo jogo o Douglas volta, o Madison volta. Não que eu goste tanto assim do Madison, sendo que o Pikachu não jogou quase nada no último jogo, e o Madison pelo menos foi um pouco mais consistente nos jogos que fez. E o Douglas sim é um grande reforço, e isso vai dar uma mobilidade melhor para o nosso meio campo. Enfim, mas não é para discutir estratégia de jogo, e sim para as possibilidades. O que tem de bom nessa rodada não é o jogo do Vasco, e sim o jogo que vai ter entre Avaí e Náutico. Ou seja, mesmo que por um azar muito grande, ou falta de competência muito grande, o Vasco perca para o Bragantino, ainda assim ele não sai do G4, porque vai ter um confronto direto entre Avaí e Náutico. Portanto, se o Vasco, mesmo que o Vasco não ganhe o Bragantino ou empate, ainda assim ele continua no G4. Se o Vasco ganhar do Bragantino, ele praticamente garante seu acesso no próximo jogo, também vencendo, logicamente. Na rodada seguinte, o próximo jogo do Vasco vai ser contra o Criciúma, que é um time que não tem mais nada na tabela. Ele não tem chance de cair, também não tem chance de chegar à Série A. Então é um time que vai jogar para cumprir tabela. Então, tecnicamente, também seria um jogo fácil para o Vasco, que se ganhar do Bragantino, vai estar garantindo seu acesso nesse jogo, dependendo do encontro dos outros resultados, logicamente. Na última rodada, o Vasco vai enfrentar o Ceará. Aí vai depender de muita coisa. Se o Ceará for bem nas rodadas anteriores, na última rodada ele pode ter alguma chance de acesso. Se ele não for bem nas rodadas anteriores, a chance de acesso é zero, então ele vai jogar praticamente também para cumprir tabela. As chances do Ceará são muito poucas, é uma chance bem mínima de conseguir o acesso à Série A. Então eu acredito que nesse jogo também vai ser um jogo de cumprir tabela. O que eu quero dizer para vocês é que a situação é mais ou menos cômoda, a situação não é tão ruim, tendo em vista que eu tenho outros confrontos que são direto e o Vasco tem 3 jogos para fazer, onde um está praticamente rebaixado e os outros dois não tem mais ou menos inspiração nenhuma com o campeonato, não podem nem subir e nem cair. Agora, vai depender muito dos jogadores se disponibilizarem a fazer um bom jogo e da comissão técnica ajudar também. Porque a verdade é, todo time que vir agora vai querer vir para derrubar o Vasco. Isso é fato. A ideia agora é os jogadores estarem compenetrados no objetivo e sim, fazer o mínimo que é pedido, que é garantir o acesso à Série A. Que é o mínimo que se espera desse evento, garantir o acesso à Série A. Bem, é mais ou menos isso, só queria tranquilizar um pouco vocês, diferente da situação da tabela do Vasco, que não está tão ruim quanto dizem. A gente levou um susto muito grande por causa desse jogo contra o Luverdense, onde o Vasco está se vendo agora a 2 pontos de ficar fora da zona de classificação. Então sim, em vista um aspecto preocupante, mas dá sim para o time subir e tranquilo. É só ganhar. De 3 partidas, o Vasco tem que ganhar 2.
basicamente é isso. Se você não está no canal, se inscreve aí. Apesar de eu ter ficado bem abalado com esse jogo do Fluminense, eu vou continuar com o canal. Se gostou do vídeo, curte o vídeo para ajudar o canal a crescer, tá ok? Beleza, então, valeu, falou e até mais.